Olá, sejam muito bem no canal Caveira do Fã, e eu sou o aqui com o jogo Naught Pirates, na versão 0.4, totalmente em português, traduzido pelo Cafar. Bem, pessoal, esse jogo aqui é obviamente um de Game de One Piece, né? E dos, de todos que a gente trouxe até agora, eu acho que esse daí deve estar tá ali no top 3, tá? Uma coisa que eu achei legal nele é que ele tem várias mecânicas, tá? Para você ir conquistando os itens. Ele lembra bastante o Horncraft, tá? O Parody Game lá de Minecraft. Pelo fato de que ele tem minigames, aí você consegue itens, aí você faz outros itens que te dão vantagem. Fazem você é, progredir na história e o jogo te dá tudo bem por ele ter muitas coisas para fazer ele te dá tudo bem explicadinho ali ele tem a aba de missões que você pode ali escolher as coisas que você vai fazer tipo assim você vai vendo o que que você tem que ir progredindo na história e tudo mais é, os elementos do jogo buscam ser bem próximos mesmo assim do anime tá é, os personagens por exemplo se você viaja para um determinado lugar você vai encontrar os personagens deste lugar né igual é no anime você também pode escolher aí é, pra onde você vai, as coisas que você vai fazer, a ordem que você vai fazer Aí você vai aumentando o seu relacionamento com as personagens Então o jogo tem ali é, todos os elementos do anime que a gente tá acostumado Ele tenta trazer e fica realmente muito bom, tá? Tem como você saquear navio para pegar as coisas Cara, tem muita coisa para fazer nesse game, tá? Mas antes da gente falar mais sobre ele, eu quero convidar vocês a entrarem no servidor de Discord É muito que vocês fiquem ligados lá, eu falo isso em todo o vídeo Porque realmente é verdade Lá você pede dúvida de gameplay, você... É, pode tirar dúvida de gameplay, pedir save, mandar save. Você pode conversar com o pessoal no chat geral. Você pode ver memes Você pode fazer de tudo. Tem as batalhas ali para ver qual jogo que ganha. Tem um bolão de aposta. Tem muita coisa para você fazer ali no servidor do Discord. Então eu aconselho que você entre e também considere apoiar o VIP. Tá? Porque o VIP tem muito jogo. No VIP você não precisa passar em curtador, Você não precisa ver propaganda. Você não precisa fazer nada. O link chega direitinho e pronto para você lá no Discord. Então você não precisa nem se preocupar. E tem jogos que não saíram em Nenhum outro lugar que saem primeiro no VIP. Tá? Eu não digo só nenhum outro lugar nosso. Nenhum outro lugar mesmo. Nenhuma comunidade traduziu o jogo e no VIP já tem. Então E você também tem prioridade, caso você queira pedir uma tradução de jogo. Se você está no VIP, é mais provável que essa tradução saia para você. E você baixa sem precisar se preocupar com nada, propaganda. Então, realmente vale muito a pena. E você incentiva o Cafara a continuar trazendo cada vez mais traduções aqui para vocês. Valeu? Bem, Vazelinha, voltando a falar sobre... Esse game, tá? Ele tem uma quantidade razoável de conteúdo Não tem muita coisa, você não vai jogar por muito tempo Mas até que é bastante, ali, dá pra você se divertir E ter uma ideia de como que o jogo vai funcionar Tá? Vou ler aqui o resumo para vocês Por mais que não seja nada muito assim Não conta nem a história no resumo Então a história é só você jogando Mesmo pra saber, tá? Aqui, ó, Night Pirates, é um romance visual baseado Em One Piece, embarque em uma emocionante Jornada com os piratas do chapéu de palha Em Night Pirates uma experiência de romance visual completa como nenhuma outra. Navegue e mergulhe no mundo de One Piece, onde você interagirá com personagens favoritos, enfrentará desafios e bloqueará histórias únicas. Esse jogo é um jogo de fãs, não oficial, afiliado ao Shonei Un. Já falei basicamente termo para não tomar processo por conta de fazer uma paródia, né? Mas enfim, rapaziada, se você é fã do anime, vale muito a pena testar esse game, valeu? Então é isso, é o link para o de onde tá... E não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like que me ajuda demais, valeu? E você também recebe os jogos ali os vídeos para você saber sobre os jogos, valeu? Então é isso, falou.